Ipiranga, as margens plácidas de um povo herói cobrado, rei tumbante. Do sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, entre o seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, toda pátria salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, terra desce. Formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, estrela forte, pálido colosso, e teu futuro espelha essa grandeza. Guerra dourada, entre outras guerras, por Brasil a pátria amada. Dois filhos deixe só, mas mais gentil, pátria amada Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, obras e florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais arida, desde os sonhos lindos campos tem mais cores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. A pátria amada, toda prata, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, um lábaro que sentas estrelado, e diga o verde louro desta flora, mas no futuro e glória do passado. Os seres da justiça cada forte, verás que o filho teu na voz já luta. Nem tem ninguém que adora a própria morte, terra morada. Entre outras ruas, tem pra cima a pátria amada. Os filhos deixam só mais mais gente, pátria amada Brasil. Ouviremos agora as palavras do ministro de Estado do Meio Ambiente, Ricardo Salles. Senhor presidente, senhoras e senhores, senhores deputados, senhores ministros, a agenda de qualidade ambiental urbana que norteia o nosso evento de hoje, ela é tida por nós, no Ministério do Meio Ambiente, como principal e mais prioritária pauta da questão ambiental no Brasil. 80% da população brasileira, na média, vive nas cidades. Vive nas cidades sem saneamento adequado, sem a devida coleta e destinação dos resíduos sólidos. Mesmo nas cidades mais ricas do nosso país, problemas graves pela ausência da não reciclagem, da destinação não adequada dos resíduos. Soma-se a isso também a questão da qualidade do ar, sobretudo nos grandes centros urbanos, e que, aliás, senhor presidente, não é mais grave o tema da qualidade do ar no Brasil, graças ao nosso exemplo de combustível de fonte renovável, que é o etanol, o nosso setor sucroenergético, um exemplo para o mundo. Compõe ainda a agenda de qualidade ambiental urbana, a pauta de combate ao lixo no mar, cujo tema no ano passado foi objeto de debate no encontro da ONU em Nairobi, no Quênia. Também está na pauta de qualidade ambiental urbana o cuidado para a reabilitação de áreas contaminadas,
que não devidamente recuperadas acaba sendo objeto de invasões e muitas vezes, infelizmente, de moradias de população de baixa renda que invadem essas áreas abandonadas porque estão contaminadas e não foram recuperadas. Também compõe o sexto tópico da agenda de qualidade ambiental urbana, algo muito relevante e que, diante da tragédia do que aconteceu com as enchentes em São Paulo nessa semana e em Belo Horizonte na semana passada, que é o aumento de áreas verdes em perímetro urbano. O uso e ocupação desordenada do solo, com aumento substancial da impermeabilização do solo nas cidades, a falta de ordenamento territorial, fez com que muitas dessas tragédias se avolumassem e crescessem. Então, é importante o aumento de áreas verdes em perímetro urbano, que ajuda a sensação de melhoria, de calor, temperatura, e também uma maior permeabilidade, portanto, dentro desse projeto. Esses seis tópicos que compõem a agenda urbana são prioridade para o Ministério. Para tanto, o nosso esforço de avançar na Política Nacional de Resíduos Sólidos, firmada já desde 2010, portanto, há 10 anos, que ela está em vigor, mas nos últimos anos muito pouco se fez. Não se dedicou a fazer valer os acordos de logística reversa, cujo decreto hoje o senhor assina para mais um tema, que é o recolhimento dos eletroeletrônicos e a reinserção do produto reciclado na cadeia produtiva. A importância disso, basta para se ver a importância desse tema, basta se olhar os lixões que prosperam no Brasil, estão espalhados em praticamente todos os municípios com problemas graves de lixo eletrônico, material descartado, que não há alternativa, não há um sistema adequado para devolvê-los à indústria que os produz, comercializa, importa. E, portanto, com a parceria do setor produtivo, da cadeia, do varejo, atacado, enfim, a parte do comércio, nós hoje avançamos um pouco mais no tema dos resíduos sólidos, na logística reversa, portanto, do produto eletroeletrônico. As pessoas que estão em casa poderão, através desses pontos de recolhimento, devolver computadores, telefones, calculadoras, jogos eletrônicos, enfim, toda a sorte de produto eletroeletrônico que até então ia parar no lixão e ia contaminar os solos e o nosso lençol freático. Esse trabalho soma o esforço também dos nossos parlamentares que aqui estão. Eu queria agradecer imensamente a todos que contribuíram e continuam contribuindo muito para esse esforço. Eu vejo aqui o Ivair de Mello, que tem nos ajudado bastante nesse trabalho, o Geninho, que, aliás, parabéns pelo tema do saneamento, um trabalho fundamental. Domingos Sávio nos ajudou demais lá em Minas, Davi, Zé Vitor com o tema, com a cuidado lá na Comissão de Meio Ambiente, o grande cuidador dos catadores e dessa parte de reciclagem, o nosso Carlos Gomes, obrigadíssimo aí pelo apoio que nos tem dado. Aliás, senhor presidente, há uma visão de complementariedade, não é? O trabalho dos catadores no país como o nosso, em que é uma fonte de renda importante, ele compõe a nossa estratégia para realmente reduzir o lixo, reduzir o resíduo que vai ser destinado para o aterro. Nós temos aí, na primeira etapa, coleta seletiva que os municípios precisam fazer, a reciclagem dos materiais com a segregação daquilo que tem valor e pode ser reinserido na cadeia, depois a separação daquilo que pode virar o lixo orgânico, o resíduo orgânico com aproveitamento energético. Isso é absolutamente corriqueiro em países de primeiro mundo e aqui no Brasil ainda não. O resíduo orgânico ser aproveitado para virar biogás. Nesse ponto, a questão toda, inclusive de resíduos animais, ele pode e deve ser utilizado para geração de biogás e depois material orgânico que ajuda a adubar o solo. Nesse aspecto, o deputado Ricardo Zardi e eu já debatemos muito aí como avançar. E várias outras iniciativas que se colocam como oportunidade. É preciso que o Brasil modernize a forma de tratar os resíduos. O resto do mundo já separa, nós não separamos. O resto do mundo recicla em percentuais elevados, nós apenas em alguns pontos. Há diversas iniciativas acontecendo. O deputado Lafayette está ali na segunda fileira e nos ajudou a elaborar uma parte das propostas que deram ensejo aqui aos acordos que aqui estão.
A destinação de parte desse material no resto do mundo vai, já depois de retirado, Carlos, o material para reciclagem, uma parte já vai para incineração, ou seja, não atrapalha em nada quem vive desse trabalho de separar e faz presta esse importante serviço à sociedade brasileira, que é, infelizmente, tem essa necessidade de fazer a separação, e eles prestam com muita qualidade esse trabalho. O tema de hoje se divide, como eu disse, senhor presidente, em dois tópicos. O primeiro, e aqui agradecer à equipe do FDD, do Fundo de Direitos Difusos, que recebeu, analisou e acolheu o pleito do Ministério para utilizar 64 milhões de reais do FDD para o apoio aos municípios. Os municípios têm, pela lei, a obrigação da coleta e destinação. Pequenos municípios, muito mais dificuldade, até pela escala, ausência de tecnologia, enfim, de organização. É preciso apoiar os municípios nessa tarefa. O princípio federalista, que o senhor sempre defende, mais Brasil, menos Brasília, ele está corporificado nesse trabalho. Ajudar os municípios na ponta, a separar o lixo, a destinar, a fazer a reciclagem, o material, os equipamentos. 57 municípios recebem nessa primeira tranche 64 milhões de reais, outros projetos e outros municípios virão em próximos projetos e valores que serão analisados. Esse é o início de todo um programa dentro da visão do Programa Nacional do Lixão Zero. O nome Lixão Zero, ele é emblemático porque é um tema que a sociedade conhece, infelizmente vê os lixões, e é nosso papel, sim, ajudar os municípios, os estados, os consórcios a fazer essa organização de tecnologia, esforço, recurso, para acabar com essa vergonha. Geninho, esse tema vem junto com o saneamento. Você que conhece bem, agora trabalhou duramente nessa questão do saneamento. Eles caminham juntos, a taxa do lixo, a gestão financeira, para resolver esse problema. No resto do mundo, no setor, nos países desenvolvidos, o lixo tem deixado de ser um problema, e aqui um problema grave. Eu vou citar os estados cujos municípios recebem hoje os valores: o estado do Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Paraná, Mato Grosso do Sul, Ceará, Santa Catarina, Rondônia, Mato Grosso e Goiás. Zé Nelto fez a apresentação do município de Pirinópolis aqui, e vários outros municípios que têm projetos importantes. O deputado Vitor Hugo, que eu não sei se está aqui, também fez um pleito para o estado do Goiás, que nós vamos analisar na próxima tranche. Importante lembrar que os critérios de escolha desses municípios foram absolutamente técnicos. O Ministério fez um edital, ranqueou os municípios com base nos critérios, as informações recebidas, e essa distribuição, portanto, não atende nenhum critério político. Ela é absolutamente técnica, suportada pelos políticos que aqui estão, que encaminharam o pleito, apresentaram as suas informações e ajudaram os municípios nesse trabalho. O segundo, como eu disse, senhor presidente, é o decreto da logística reversa dos eletroeletrônicos, que vai aumentar a quantidade de pontos de recolhimento de eletroeletrônicos, que eram apenas 70, vão chegar a 5 mil em todo o Brasil até 2025. Desde a assinatura do primeiro documento em outubro até agora, até a presente data, mais de 170 novos postos já foram criados em apenas 3 meses. Nós vamos recolher uma quantidade bastante elevada. As 400 maiores municípios de população igual ou superior a 80 mil pessoas, totalizando 60% da população brasileira até 2025. Com isso tudo, o senhor dá um exemplo do que é cuidar de verdade dos temas que mais tocam a população brasileira, os 80% de brasileiros que vivem nas cidades, sem saneamento, com caos na gestão do lixo e com problemas graves de qualidade do ar em muitos locais. É essa agenda que, por sua determinação, nós estamos encaminhando no Ministério do Meio Ambiente. Muito obrigado. Assistiremos, nesse momento, a vídeo institucional. As
cidades concentram mais de 85% dos brasileiros e a maior parte dos problemas ambientais. Na grande maioria delas, a expansão urbana desordenada resultou num cenário desastroso para a saúde, o meio ambiente e a qualidade de vida da população. É por isso que a Agenda Nacional de Qualidade Ambiental Urbana é prioridade para o Ministério do Meio Ambiente. Ela é dividida em 6 linhas de atuação: combate ao lixo no mar, gestão de resíduos sólidos, áreas verdes urbanas, qualidade do ar, saneamento e qualidade das águas e áreas contaminadas. O objetivo é melhorar a qualidade de vida da população brasileira. Cuidar das áreas urbanas é cuidar da saúde e bem-estar dos brasileiros. O Ministério do Meio Ambiente criou o programa Lixão Zero para viabilizar a correta destinação de resíduos sólidos. Já foram assinados 21 convênios, contemplando 57 municípios Brasil afora. Um dos eixos da gestão de resíduos sólidos urbanos é a logística reversa, que prevê o envolvimento da sociedade, dos governos e das empresas para que os produtos usados sejam destinados de forma ambientalmente correta, reduzindo o consumo de matérias-primas, recuperando materiais já utilizados e gerando oportunidades de empregos. Em 9 anos da Política Nacional de Resíduos Sólidos, foram criados no Brasil apenas 70 pontos de entrega voluntária para eletroeletrônicos, como celulares e computadores. Depois da assinatura do Acordo Setorial de Logística Reversa de Eletroeletrônicos, em 31 de outubro de 2019, o número já saltou para 173. Agora, com a assinatura do Decreto de Logística Reversa de Eletroeletrônicos pelo Governo Federal, serão 420 pontos espalhados pelo Brasil até o final de 2020 e mais de 5 mil até 2025, que viabilizarão a reciclagem de mais de 150 mil toneladas de resíduos. Neste momento, convidamos o ministro de Estado do Meio Ambiente, Ricardo Salles, a assinar acordo entre o Ministério do Meio Ambiente e a Grink Entretenimento, visando ao desenvolvimento de campanhas referentes ao sistema de logística reversa de resíduos eletroeletrônicos no país. Ministro de Estado do Meio Ambiente, Ricardo Salles, assina ainda declaração de início das atividades do projeto integrado de gestão de resíduos sólidos urbanos. Convidamos neste momento o presidente da República, Jair Bolsonaro, a assinar decreto que regulamenta o inciso 6º do caput do artigo 33 e o artigo 56 da Lei nº 12.305, de 2 de agosto de 2010, e complementa o decreto nº 9.177, de 23 de outubro de 2017. Quanto à implementação de sistema de logística reversa de produtos eletroeletrônicos e seus componentes de uso doméstico. Neste momento, convidamos os prefeitos municipais das cidades beneficiadas pelas iniciativas anunciadas nessa cerimônia a comparecerem ao palco para a foto oficial. Thank you.
Vai dar um alt agora, hein? Está encerrada esta cerimônia.